começando mais uma edição do Connect Pan eu sou a Laís Kistler pois é hoje estou aqui sozinha modo de dizer até porque é o meu colega amor ele está em Bangkok está na Tailândia comendo grilo tudo bom frito eu, eu, eu só, só ouvi e falei assim. Opa, que, que, não, mas não, como... é, não, é, não é você, Grilo, não é você. Realmente, na então É muita coincidência, Muita porra. coincidência, porque porra. ele tá comendo grilo na Tailândia. <laughs> e eu quis fazer essa, esse, esse link, porque vem muito a calhar, por causa dos meus convidados hoje. E eu estou aqui literalmente no é meio para você que está aí no YouTube assistindo, vai poder acompanhar então esta entrevista, este bate-papo fora do ringue, obviamente, para você que também tá aí no ar, né, ouvindo a programação na 101.7, seja bem-vindo a é mais uma edição do Connect Pan. Agora a sua semana vai começar. Toda segunda-feira a gente tem um encontro marcado por aqui. Hoje vamos receber Cara, eu não sei nem como falar de uma forma que eu fique um pouco preocupada né, que no final dessa, desse bate-papo não saia soco porrada e bomba. Não, não vai rolar isso não, não né? Nada, não, tá não. tudo certo. Ele tudo só certo. não pode falar que vai chocar o mundo. Ah, então tá. Não, não é meu perfil fazer isso. É. Gente, dia 23 de março, ah, como todo mundo não, já eu tô sabe. O porque é o último que falou que chocou ah. o mundo, caiu em, 30, em 36. E, é, a gente vai chegar lá. A gente vai chegar lá porque a gente quer saber tudo que vai rolar é. e o que já rolou também, tanto na história do meu convidado aqui do lado esquerdo quanto do meu convidado é do lado direito. É uma coisa puxa a outra, né? Eu venho de uma, uma coisa luta, puxa uma outra. luta que foi, assim, é, estourada, assim, em termos de, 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 de mídia, tudo. Eu já venho dessa luta e agora vim aqui pra Florianópolis pra divulgar mais ainda esse evento é um evento internacional uhum. é um evento muito top muito bem organizado eles estão com a produção assim nível Las Vegas nível nível Las Vegas de iluminação de produção né colocou uma equipe muito muito massa top para isso então até porque para eu sair de Salvador independente até do de valores de tudo isso que a gente foi programado para receber a gente vem para sair para ter algo confortável não adianta chegar aqui e eu fazer um treino de boxe. Sim. Não, eu vou fazer uma luta de boxe e a nível do que eu sempre fiz. pois já lutei em Las Vegas, Nova York, é, Miami, é, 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 Detroit, é, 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 França, Inglaterra, aquilo tudo. Então, nesses níveis que eu lutei de lugares, eu tenho que fazer isso hoje também. Uhum. Não tem, não tem um porque eu estar minha vida toda aqui e depois no final não, no final que a gente tem que... Ir. Então Exatamente. é um, um evento top. E a top. experiência está proporcionada tudo em É Porra. um evento top, por isso que me, me programei, treinei, você tem ideia, eu me dediquei, eu me dedico ao meu treinamento, eu fiz camp, tá? Lá em Belém do Pará, eu sou de Salvador, meu treinador de Belém do Pará, eu larguei tudo, fui para Belém a, antes da luta de Bambam um mês. Aí depois da luta de Bambam, eu fui para Salvador, passei um dia com minha família e voltei para Belém de novo para treinar. Já estou há 17 dias em Belém, cheguei hoje aqui. E tá todo mundo ansioso para essa luta. E essa luta que estamos falando é o Dunk Fight Show no dia 23 de março. Não por acaso, aniversário da cidade, para a gente trazer esse evento maravilhoso. Tá esse que é um dos eventos mais aguardados. Ah. Se não vou falar do mês, mas vou falar do ano, porque tá todo mundo comentando, todo mundo quer ver essa, essa, esse combate entre Arcelino Popó Freitas e Guilherme Grilo. Mas deixa eu apresentar, né, formalmente aqui os nossos Entrevistados de hoje, de um lado eu tenho, como ele mesmo já falou, o baiano tetra campeão mundial de boxe, um dos melhores da sua geração, é o Popó Freitas. Muito obrigada por Obrigado estar aqui a com a gente. E do outro lado nós temos também ele que é empresário, já há mais de 10 anos também está no mundo do esporte MMA, é isso? Não, Não? O que que Muay você? Thai. Muay Thai, isso é. mesmo. Muay Thai, fundador da Dunk Code. E ele é conhecido como o mago da inteligência artificial. É, até hoje é eu não Guilherme sei de onde surgiu esse. Apelido. Depois você me conta, tá? Porque eu quero saber. Não, mas eu também não, não mas sei. a gente vai ter que descobrir aqui. Gril eu eu tenho algumas ideias, mas é. Isso daí pegou. Deve no... ser ideias, assim, ah, é. fabulosas. Porque o mago ele tira. Coisas que ninguém imagina, entendeu? Né? Eu sei algumas ideias é. de onde vieram isso, mas enfim. Enfim, o evento vai acontecer no dia 23 de março. Você pode comprar também o seu ingresso antecipado pela blueticket.com.br. Não esquece também que esse evento ele vai fomentar o esporte. tá? Eu acho que na... vale a gente ressaltar aqui, para a gente começar a nossa entrevista, de que nada mais é do que uma luta profissional vamos trabalhar de uma forma profissional na verdade até porque os dois se prepararam muito para isso principalmente o Grilo também que vai ser a primeira luta profissional dele né Grilo isso. mas é um evento para gente fomentar o esporte para a gente mostrar para os nossos jovens né e apoiar instituições que cuidam dos jovens que muitas vezes estão na rua e mostrar como o esporte salva vidas e o, o Popó ele tem uma história muito bonita também em relação a isso né veio é, é de inclusão uma social, uma né? vida mais humilde exatamente o esporte é uma inclusão social o esporte muda é de... Fica, é. Me levou para lugares é, que eu não imaginaria estar através do esporte. Hoje eu estou aqui porque o esporte me trouxe até aqui. Estou uhum. em outra cidade, é, via viajei para o mundo todo para lutar boxe porque o esporte me proporcionou isso. Então, o esporte proporciona coisas boas, né? as coisas ruins. Que o esporte traz foi porque as pessoas plantaram as coisas ruins no esporte. Que o esporte não traz nada ruim. Não. As pessoas que plantam as coisas ruins, as pessoas que passam mal identificação, as pessoas que passam ah, as coisas erradas que faz é, é fora. E a forma é, que, que esporte, divulga, e... hoje tem mais a forma que divulgam alguns eventos. Sim, entendeu? Né? Até boxe, enfim, tem eu também. É, e eu jogava o... tênis. A forma às vezes que promovem, né, eu vejo isso muito hoje também no mundo do boxe, um evento e aí chega ali e é, acaba virando assim uma coisa que desorganizada foge totalmente do da ideia principal enquanto nosso a gente conseguiu unir tudo que tem de bom a gente conseguiu manter esse padrão que a gente brinca mas é sério nível Las Vegas com entretenimento DJ as lutas ainda tem muita coisa e junto a gente conseguiu fazer esse negócio de inclusão social sabe a gente colocou tudo do melhor no evento não só pensando, ah, é, lucro, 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 que o pessoal hoje pensa muito nisso, mas a gente conseguiu fazer de um jeito onde todo mundo sai ganhando. E principalmente essa questão da inclusão social que eu considero muito importante. Posso até perguntar, para individualmente para cada um de vocês a importância do esporte desde cedo claro. para vocês? Como você começou, você em especial a, a lidar com o esporte? Como que isso foi fundamental para você na sua vida, né? Até você se tornar aí é, agora lutador de muay thai e agora, né? Desafiando o popó também com a luta de boxe Qual a importância que o esporte tem para você desde o início? Como que começou? Então, primeiramente, eu não me considero lutador. Uhum. Né? Eu sou um praticante do, do esporte, obviamente que eu me preparei para essa luta, mas eu não me considero lutador. Eu digo que eu sou um guerreiro, porque guerreiro na vida a gente leva para tudo quando se dedica, e é o que eu me dediquei para fazer essa luta com tetracampeão. Mas a minha história no esporte começou muito cedo, eu, come... eu tenho 30, eu comecei a jogar tênis com 13 anos, né? passou os anos e tal, com 17 anos fui para os Estados Unidos, que eu já estava querendo jogar profissional. Uh, fiquei ali 18, aí voltei de novo para os Estados Unidos 19, já estava jogando tênis profissional. Só que o tênis, quem tá assistindo sabe, é, é assim como na luta, né? É muito 880 ou vai dar muito certo, ou tu vai continuar se matando, treinando, jogando torneio, é, comprometendo teu corpo e tu nunca vai ser recompensado do jeito que tu queria, que que deve. Eu enxerguei aquilo, deixei meu ego de lado e simplesmente falei não, vou voltar para o Brasil. Isso com 19 anos eu estava nos Estados Unidos, recebi a proposta de estudar numa universidade lá, onde eles iam pagar tudo e eu ia jogar tênis pela universidade. Falei: "Não, não quero mais". É... e aí com 20 anos ali eu falei: "Putz, mas eu preciso de um outro esporte". Porque todo mundo tem a sua válvula de escape, uhum. né? Não preciso citar aqui exemplos. O meu, graças a Deus, é o esporte. Então ali com 20 anos eu comecei a lutar Muay Thai. E aí foi intensificando, como eu. Tudo na minha vida, né? Os negócios, enfim, eu sempre procuro me aperfeiçoar. Comecei a treinar, fiquei com meu treinador até os 30, fiz umas lutas amadoras, novamente, para me desafiar, sempre foi esse o objetivo. E, e agora, com 30 anos, surgiu essa. Começou com uma brincadeira no Instagram tomou essa proporção enorme. Treinei o que eu tinha que treinar para lutar com o popó no evento. Então. Essa é mais ou menos uma história resumida de como o esporte é importante na minha vida. Ele é uma válvula de escape, uma forma de eu me desafiar também, fora da parte mental, né? Que meu trabalho exige muito, é, como todos os outros. Uh muito, assim, essa exigência uhum. mental que tem. É, até porque você, como a gente falou, né, mais cedo, você trabalha é, você é empresário de tecnologia, isso. né? Tu, tu tem uma empresa aqui que acho que é referência em inteligência artificial e, do, e aí tu, trabalhando com esporte, tu começou também a ingressar nesse mundo de tecnologia. Como é que surgiu isso para você na sua vida? Aí que tá, o engraçado é que eu quando comecei a jogar tênis, foi quando eu comecei a mexer com o computador. Uhum. Então, os dois sempre andaram juntos. É mesmo? Ah, não estou feliz aqui na, na, na quadra de tênis. Aí eu chegava em casa, brincava alguma coisa no computador. Sempre. Até quando eu fiz faculdade de publicidade e propaganda, uhum. que, enfim, sem querer desmerecer, não usei. Eu aprendi tudo na prática que eu sei hoje de marketing. <laughs> mas sempre teve uh, o, o, a programação, computador, a tecnologia junto comigo. Com 15, 16 anos eu já fazia site. E continuei me aperfeiçoando. Com 23, eu comecei a minha primeira empresa, que é a Dunk Code EAD, que coincidentemente eu lembrei no meio de uma entrevista. Uh, vai fazer oito anos no dia 21 de março. Caramba! É, a Dunk Code EAD, que tem mais de um milhão de alunos. E a empresa de inteligência artificial, o que o pessoal não. Uh, Acho que já existe há tempo, mas na verdade eu comecei esse ano, né? Comecei em março desse ano sozinho e eu acho que o termo mago da inteligência artificial é porque eu tenho um time de desenvolvedores que podem uhum. fazer só que eu sou muito assim ah eu consigo fazer mais rápido e tal tô com tempo livre aí eu criei um aplicativo de inteligência artificial meio que usando toda a bagagem que eu tenho de conhecimento aí eu criei esse aplicativo divulguei no Instagram tem minha audiência ali do, de tecnologia estourou o aplicativo aí eu falei eu nunca fui de ter sócio né mas eu me juntei com uma pessoa muito boa aqui em Florianópolis que é o Jaime de Paula referência total e aí a empresa começou a acelerar, acelerar, acelerar. Nesse meio tempo a gente estava contratando desenvolvedores, enquanto já tinha desenvolvedores lá, eu continuava criando mais aplicativos porque estava com não tempo para, livre, né? mas com não precisava livre. porque eu tenho desenvolvedores ali, mas tem algumas coisas que modesta parte só eu consigo fazer devido à minha hum. bagagem, né? E, e é isso. A empresa de inteligência artificial a gente entrou o maior influenciador do Brasil agora, que também é meu amigo Peter Jorda o uhum. PT Jordan. Entrou há mais ou menos dois meses atrás, aceleramos ainda mais, só que a de inteligência artificial começou esse ano. Por mais que a gente já tenha impactado já milhares de vidas com os aplicativos, essa é, é recente. É. A EAD não, a... tem mais de um milhão de alunos. E no até caso. quando a gente fala de inteligência artificial, né? Gente, eu acho que ainda é, por mais que já está muito tempo no mercado, ainda é muito fresco. Ainda tem pessoas que não sabem ainda como usar né, isso na sua, na sua rotina, no seu dia a dia. Então, na verdade, a inteligência artificial sempre existiu desde os anos 2000, só que daí no final de 2022 surgiu aquele famoso chat GPT, né? Hum, que todo mundo acha que, que basicamente é, é, é o que antes só desenvolvedores como eu conseguiam usar inteligência artificial ficou acessível para todo mundo, porque usa a forma de linguagem humana uhum. para se comunicar. E ali o que que eu fiz naquele momento? Falei: "Opa, tem alguma coisa aí enquanto tem o pessoal que Começa a utilizar essa ferramenta e vira que é influ... diz que é influenciador agora de inteligência artificial, sabe tudo. Eu vou fazer diferente. Eu vou realmente criar aplicativos em cima dessa, desse modelo de linguagem. né, Daí eu criei o meu primeiro aplicativo ali que estourou, que foi o de geração de texto para anúncio com base na descrição que tu colocava. Simples, né? Comparado uhum. com o que a gente tem hoje. Então, realmente sempre existiu inteligência artificial. Só que devido ao chat EPT, não sei se vocês até. Todo mundo usa hoje, não. basicamente, né? Até o Popó já usou, é... né, Popó? Eu acho que sim. <laughs> então, enfim, aí se tornou acessível para todo mundo e essa foi a grande virada. Aí eu tive um insight: putz, já tem mais de um milhão de alunos, milhares de vidas transformadas com os nossos cursos. Está na hora de impactar de outro jeito, né? Uhum. Porque eu penso assim: é, o lucro, o retorno é tudo consequência das vidas que a gente impacta. Está fazendo um bom trabalho, é, o retorno vem. E você, Popó? Claro, muita gente já te conhece. É, já derrubou pra... muita gente. A inteligência artificial, não. Não, não, não por inteligência artificial. <laughs> mas no sentido de é, o, o início do Popó. Quando que o, que o Popó decidiu é, investir é na carreira, família, no esporte? De... Teu irmão, a, né? Teu irmão irmã lutava, irmão, né? Meu irmão que é meu treinador também. Na verdade, eu tenho uma equipe, uhum. né? Que eu trabalho já há muito tempo. Meu filho é meu empresário. É... O outro, meu filho, ele me ajuda no sparring, no treinamento. O papai tem comigo. seis filhos, é isso, papai? Seis homens. Seis. Tudo homem. É, todos homens. É, meu irmão, te falei que é meu treinador. É, meu treinador, Ulisses Pereira, está há 24 anos comigo, Belém do Pará. Meu preparador físico, né? Está algum tempo também acompanhando a equipe. Eu, não, vem treinar comigo, que eu preciso também fazer uma preparação física adequada para a minha idade. Uhum. 30, 48 anos. O Eric tá com a gente. E o Lucas, que faz o meu sparring, que é o filho do Liss, que tem oito lutas e sete nocautes. Uhum. Peso pesado, uhum. tudo. É bom pra caramba, e o cara que me ajudou muito no meus sparring. Né? E a gente vem com essa equipe. A gente tem a Lu também, que a Lu é parente também do Liss, que a gente traz pra fazer todas as nossas coisas. A tipo aquela é vai lá e faz tudo. Ela vai lá e ajeita. Sempre tem tudo. que ter, né? Uma ajeita até o pessoal do evento que é. quiser uma ajuda. Ela faz muitos eventos de boxe lá em até com o Grille, com você precisar da lua aí no, no dia, Poxa, porque é um corre-corre. A todos os eventos de boxe ela faz lá em Belém, junto com o Lice, junto com o pessoal da CNB, é, da, da, do Conselho Nacional de Boxe, ela organiza tudo ah, papelada. Que no, no Instagram alguma coisa eu, ali. Viu? Que, ela faz é. a papelada, faz tudo, você precisar de qualquer coisa para te ajudar ah, a organização. Né? Ela é uma pessoa que é contratada por mim, então não vai precisar desembolsar nada, tudo, é uma pessoa que tá, tá pra, veio, veio para ajudar. Pô, muito obrigado. Ela veio para ajudar. Ela faz assim todos os eventos, tudo aquela coisa toda. Eu apresentei vocês também o minha presunto também para ajudar na organização da luta. Que tem que ter alguém da luta. Que você, você não é da luta de organização. a Nani não é um da luta. Entrou também nessa para. Né? Nani e, Machado que está aqui é, com a gente hoje. A Nani, a Nani também entrou de cabeça aí. Se o Arvo mergulhar nesse mundo também da luta, vamos ver o que é que vai dar. E pelo que eu tô vendo aí, tá bem. Aonde eu passo na cidade, vocês não acham, ah, ah porque não tá vendendo ainda. Pô, hum, ah, não, hum. não se preocupe com isso, não. Espera. Não, porque aonde gente... eu passo aqui na cidade é a luta. E a luta, é. todo mundo fala. O pessoal tanto... deixa para comprar em cima, é, né? O pessoal dá a recepção. Todo mundo já sabe da é, luta. É. O, e e é, é engraçado isso porque quando tu sabe a história, não era para ser um evento, foi um desafio para a gente fazer um tatame ali eu e tu. Tá, Aliás, como é que surgiu esse, esse desafio? Essa quem que ligou é para quem? Como é que foi isso, Grilo? Você viu a, a luta do é, Popó, que o Popó tá fazendo que bastante em isso? Com mim, foi a Nani, né? Uhum. Nani o Popó. é devido a um stories é. que eu postei. Em... Na brincadeira. E... Tava lá treinando na minha casa, que é onde a gente eu onde eu treino mais né quando eu quero fazer sparring eu vou nas academia mas lá eu tô com meu treinador a gente foi montando uma academia lá na casa do barco lá em casa e aí eu tinha eu tava numa fase assim não muito bem tinha recém terminado um relacionamento de muito tempo tava muito eufórico e o meu treinador ele é culpado nisso também né Porque ele me conhece ah tu sabia que tem muita gente aí que desafia o, o popó ah, é e só querem mídia e não sei o que, blá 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 e daí depois dão para trás. Então eu falei por quê? Ah, porque só querem mídia, né? E etc e tal. Eu falei mas, pô, mas eu posso desafiar ele no sentido que se eu sou do Muay Thai, mas se eu treinar eu consigo provavelmente, talvez fazer realmente uma apresentação digna, né? Aí ali eu tava no meu treino, aí eu postei uns stories marcando ele aí acho que tu respondeu mais um que quer cair alguma coisa assim naquela pegada e uma coisa levou a outra o meu mestre meu treinador o Guilherme Coutinho aí conhece a Nani né que tem é, tinha um contato por pó aí beleza fechamos o contrato assinamos, mas não era para ser um, um evento só que uma coisa levou a outra né Deus escreve certo por linhas tortas como eu eu postei ontem no meu Instagram... Ah, dessa... não, escreve certo quando é to... certo, a gente que entorta a porra toda. Pode é. ser, pode é. ser. É que ontem a gente fiz... dá um jeitinho a de gente fazer que entorta as É que ontem é. eu fiz um post dizendo que essa jornada está chegando ao fim, tudo que trouxe para mim de benefício mental, que se fosse de forma tradicional, psicologia, iria demorar três, quatro anos para ter a evolução que eu tive nessa jornada. E que se a gente se determina, eu sou muito determinado a... quando eu falo que eu sou um soldado, eu vou lá e faço... Né? então entrou um, um outro treinador ali para me exigir ainda mais fiz tudo tô colhendo os resultados agora mas a luta surgiu nessa brincadeira uma coisa levou a outra a Nani se aproximou de mim ela realmente entende muito de eventos nisso a nossa equipe começou a se formar é, tem o pessoal que entende de lutas também ali que faz parte da nossa equipe e aí montaram um card que tá sensacional o card de lutas os outros uhum. lutadores que estão ali tá está muito bacana uhum. né Talvez não tenham toda a experiência como as pessoas que tu citou, mas conseguiram fazer um trabalho excelente, né? E não é à toa aí o evento, todo mundo da cidade quer estar tá lá, vai estar tá lá. Vai ter um evento de... Uma luta de mulher também, e né? Vai ter luta de, uhum. mu boa, é, boa, ter luta de mulher. Boa! Boa, verdade. Por isso que vai ter eu falo às vezes que... É. é que é muita coisa que vai que ter nesse evento. Muita falo, coisa de DJ e música. eu falo. Você tem o show, é. o show de boxe também que... Fora parte, né? É o, o, o Tyson Tigre também, que é uma figuraça. Vai, Esse cara vale a pena lutar vai porque de. ele é bombadão, ele é fortão, é. Ele, é, ele, é, ele, é, ele é fisiculturista também. E aí, a, o físico dele é muito avantajado mesmo uhum. daqueles cara fortão. E muita gente acha que o cara fortão não sai bater. É. Ele é um cara que. que é pesado, ele né? Ele é, ele é, ele eu é, já vi ele lutando, ele dança, é, dança ele brinca. Ele é, então, é, o card de luta tá sensacional. A nossa, obviamente, é a última luta, mas pô, no evento vai ter tudo: é música, DJ, é entretenimento e ainda. As lutas para deixar melhor ainda e com aquele brilho nível Las Vegas, sabe? Então eu estou muito orgulhoso de onde isso chegou, porque começou como uma brincadeira e se tornou nessa proporção. O, o a, a cidade, o prefeito, abraçou a ideia, né? Não é à toa. A gente tem também parceria com a ND, com a Record, que estão fazendo um trabalho incrível. Ninguém iria abraçar um evento se não vissem que realmente ali o negócio é. Putz, tanto que a gente já tá, já tá falando de segunda edição sem nem ter acontecido o primeiro. Olha é só. outra coisa, uhum. é uma coisa assim, única no Brasil, realmente não teve até agora. E, e é isso. Claro, a luta de boxe, a, a jornada que chegou ao fim, que eu citei, né? Que oh, peguei, isso muita gente não sabe, mas há ah, um mês eu peguei uma virose e eu fiquei quatro dias de câmera, dengue a princípio, né? E eu tava voando, já tava bem assim no meu treinamento. Isso é depois a... do, do desafio. Recente ah, foi agora, onde ah. eu já estava na reta final do treinamento e meu médico falou, é, um médico que eu não conhecia, o meu médico falou, cara, tu não deve lutar. Não sei se tu ficou sabendo dessa história. Então o meu corpo enfraqueceu total uh, e, é, e é difícil. Eu não consegui levantar da cama por virose. Eu não conseguia falar. E quando eu voltei a treinar, eu fiquei com uma sensação tão ruim, meu Deus, eu, eu perdi tudo. E aí meus médicos falaram, não faz essa luta, não faz essa luta. Eu só dei um sorrisinho e falei: "Eu, eu vou fazer, <laughs> não tem", sabe? Não eu, vai ser a dengue goço. vai me derrubar, não, é, por isso é, por agosto, é, é, por isso é bom você ver, sabia? É... Eu peguei uma gripe essa semana, passei um <laughs> dia só de gripe, no outro dia eu já tava treinando, quebrando um pau tudo. Porque essa virose, fica resistente... essa virose é, é, era, é. não era uma virose qualquer, né? No caso é. era a dengue. A dengue é complicado. Foi a princípio o dengue, porque eu fiquei muito ruim, tava tudo indicando. Aí depois mudou para Midalite, então tive que mudar antibiótico, mudar tudo, e quando eu voltei a treinar o corpo tava tipo como se tivesse reiniciando, eu penso nisso como se estivesse reiniciando o computador, assim, tava assim, parecia que eu tinha esquecido tudo, o mental também tava é, vamos dizer assim, sobrecarregado, né? Sobrecarregado, Muita coisa. confuso. Mas eu falei, não, não vou largar essa luta, cheguei tão longe, eu não sou de, primeiro que eu não sou de desistir, muito menos nadar, nadar e morrer na praia. Ali eu despertei em mim e falei Cara, eu vou treinar até eu desmaiar, vomitar não importa o que aconteça Eu vou cumprir a minha promessa e vou estar tá lá no ringue Não tem desculpa Lembrei dos oponentes anteriores do, do Popó Que desistiram, obviamente que Sei lá, se mentiam, se falavam a verdade Não vou fazer como eles é, Vou entrar naquele ringue Nem que seja na, Nem que me empurrem numa cadeira Mas vai acontecer Então essa virose, quando eu peguei é, poderia ter ido pra dois lados, ou eu enfraquecer muito o meu mental e o meu físico, ou eu continuar adiante com a missão. Uhum. E eu escolhi continuar adiante, e valeu e super a certo. pena. E tá bem hoje, né? Ótimo. Mas, uhum. Preparado. Por, fa importante. por falar nisso, Popó, tem algum requisito? Porque tu tem Não, feito eu bastante. Fiz, eu, fiz, eu fiz ao contrário, eu tive que subir muito de peso uhum. pra luta de bambam, uhum. né Você é, tem ideia, eu tive que bater, nunca lutei com 84 quilos na minha vida, uhum. nunca lutei isso porque você tem que equiparar o peso do teu não, adversário. Não é o seguinte, não. É, ele tava com 95 quilos. Ah. Então a diferença de peso era muito grande. Sim. Né? E aí agora não, com o Grilo eu tenho que baixar. A gente tem um limite de peso uhum. de 75 a 80 quilos, né? A gente está nessa casa aí de de, de, de peso, uhum. que é um que é peso combinado, que a gente chama peso combinado, né? Não é o nome da categoria, é peso combinado. Então a gente combinou entre a gente que seria de 75 a 80 kg. Uhum. Pode passar sem gramas, é coisa certinha mesmo. Pesar bacana, apesar de oficial, tudo. E eu tive que subir, né? Eu cheguei a bater até 87 na do Bambam. É, hum. agora tive que baixar tudo de novo, aí você tem que fazer como aquela o sanfona. O corpo aguenta essa, essa sanfona, né? Vai, vai. É. Porque assim, entre a luta do Bambam com a luta do grilo. Mas a ele faz... é fácil, tira o excesso tira o e treina. É, quando o Kevin esteve aqui, né ele, ele cruza, o Kevin até mencionou com a gente de como a diferença dessa situação de preparação física do box das antigas pra hoje mudou. E ele até chegou a comentar algo relacionado de que antigamente, pra você também, tinha uma certa dificuldade para baixar peso, às vezes tinha que passar, é, não comer certinho. Muitas coisas, muita restrição. Até mudou restrição muito de isso. água hoje em dia. Restrição não. de água Hoje em dia isso? você tem que ter muita água. Você tem ah. que fazer um treinamento tomando muita água que você perde muito peso. E antigamente, você tomar água era engordar. Então, <laughs> que tinha, loucura. Essa, tinha essa loucura, né? Essa ignorância. O que, que mudou do box de, de antes pra cá? Não, acho que o treinamento do boxe sempre foi esse, o beabá certinho, tudo. Acho que é mais a parte física. Uhum. A parte física ajuda muito. A gente só. Antigamente o boxe só corria na rua. É correr ah, na rua, a preparação, pá, era... preparação é correr na rua. Era bem aquilo que a gente via é. no rock mesmo. Hoje, no dia filme. Não. hoje em dia você vê, hoje em dia você vê as pessoas fazendo é, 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 escada, é, como é que fala? esforço repetitivo de, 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 de pouco peso também, junto com a musculação. Aí você também tem a parte, a parte é, que eu esqueci o nome, que você bota a escadinha, faz aquela coisa toda. Ó, tipo tipo, tipo um, um circuito, É um circuito, de, é, é. Tipo um circuito. Esse globo um, é, tem é, tipo de tudo hoje. É. Pra, eu, eu que vivi nesses últimos meses, eu vejo assim que tem muito tipo é, de você treinamento tem muito, pro boxe. Tem muito. Aí você pega um preparador físico bom também, que começa a enxergar. O meu preparador físico ele fala assim: já estou enxergando a sua idade, já estou enxergando a sua paciência, já estou enxergando que você. Não fazia lá, lá atrás e que você não vai gostar e que você vai me xingar. Então, eu já sei, eu vou botar isso aqui que você vai gostar. Você gosta de peso? Mais ou menos. Eu vou botar pouco peso, aquilo tudo, mas você gosta de quê? Que coisa... Você gosta de explosão? Pronto, vamos botar isso. E a Decou, a decro a todo o treinamento comigo. Pra eu fazer algo que eu goste, que eu nunca fiz e que eu possa gostar. Uhum. Porque você tem que fazer algo, não é que você tem que fazer algo obrigado. Você tem que fazer algo que você goste, que seu corpo se sinta bem. Senão você não vai ter vontade, né? Não tem vontade, entendeu? Não é você, ah, ah, você vai ter que correr, porque tem preparador físico ou treinador. Ah, você deve fazer isso? Tem que fazer tanto. Não, nada não é disso, pô. Não, mas eu tenho que fazer também o que o meu corpo uhum. gosta. Se eu gosto de bater muito o saco, então me incentiva a bater muito o saco. Se eu gosto de fazer muita manopla, me incentiva a fazer muita manopla. Entendeu? Meu treinador sabe o que é que eu gosto, então ele me incentiva a fazer muito o que eu gosto e condicionamento físico e técnico a adquirir, porque aquilo que eu faço, que eu tô fazendo, eu estou gostando. Essa, essa parte é curiosa, desculpa interromper, hum. mas é que a ah, no meio da trajetória colocou o meu mestre foi humilde o suficiente para colocar outro treinador que é especialista em boxe que é o Marquinhos e o Marquinhos puxa até o couro, né? Para ele se eu falar agora bora treinar, ele já mandou agora bora treinar bora treinar e claro que hoje a gente já se entende melhor ele entende meu corpo, mas no início ali, quando, quando eu tava realmente putz, eu preciso pegar o box tinha treino que eu quando tava no trabalho já sofria antecipadamente de, de ansiedade, uma coisa que eu nunca, assim, fazia muito tempo que eu não sentia essa sensação, desde a época lá do tênis, porque ele comia meu couro assim no, no treino coisas realmente que eu ficava desconfortável e assim, eu creio que nessa parte da preparação, que foi muito intensa, onde a gente estava treinando todos os dias e eu fazia tudo que ele mandava, doeu muito a minha cabeça, foi muito tortura, como o próprio Popó falou. Só que eu, eu vejo assim que foi o maior trunfo no sentido de a motivação é temporária. A disciplina é constante, né? Eu, eu sempre falo isso. E o Popó sabe melhor que ninguém, poxa. Cara, campeão sabe dos é. treinos. Então, eu sofri muito com isso. E aí, depois, quando a gente. Eu fui entendendo ele, ele foi me entendendo, aí voltou aquela questão de realmente: ah, não, agora a gente vai fazer isso, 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 tu já pegou o que tu precisava ali. Mas essa questão, é diferente do, do Popó, que já passou por todo o treinamento, eu tive que passar por isso, de so, é, treinar no desconforto. E por ah. mais que eu já treinasse lutantes, etc., tomasse porrada. É, é muito difícil na parte física e mental quando te exigem algo assim que tu nenhum dos dois estão tão preparados. Mas tu consegue ficar ali consistente, tu vê que a motivação já não faz tanta diferença. Tu vai estar tá pronto em qualquer hora. Então ali foi uma virada chave importante para mim de não estar tá mais nessa, mas creio que também foi uma parte da jornada assim que que foi a virada de chave. Eu, eu tô falando isso porque tu falou da questão de motivação, sim, né? Sim. Aí depois voltou a motivação pra no saco, manopla, etc. É porque tem dia que você chega na academia, é, você dá vontade isso. de mandar o professor ir pra uh -huh. cada azor. Porque ah, é um cara. trabalho, né? Eu é, senti um isso. Trabalho, sim. Sim. Isso é um, é um trabalho, né? Se tu estiver vendo isso, ele Ninguém sabe, gosta de ele sabe. Eu ele sabe. Não, eu não, queria, é, todo é, treino eu queria mandar o Você te ideia? eu tenho 24 anos com o meu treinador Ulisse. Dele olhar pra mim, ah, pô, tô perdendo peso, aquela coisa do peso, travou. tomar água. Se não, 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 se o peso travou, eu tenho que tirar a água, porque eu tenho que. Não, não, pode tomar água e descansa aí meia Estou ah, aqui é 300ml é. de água. daqui a pouco o peso aí. Puf, é sai. o cuidado, né? Porque é, se não é, se conhece, Você não olha pra mim você. Já... Pô, vai descansar um pouquinho, depois você volta pra, pra gente treinar. Porque ele é tipo, te conhece, né? Exato. É é, é. O é meu treinador que tá comigo há 10 anos, ele me conhece, ele me vê, ele sabe exatamente como eu tô no dia. O Marquinhos, como ele começou comigo, ele é muito pilhado um baita treinador na minha opinião o melhor daqui de Florianópolis. Ele não, não tem essa sensibilidade, porque também cada um é cada um. Por isso que os dois trabalhando junto, Guilherme Coutinho, que é meu treinador, que tá comigo há 10 anos e me olha e sabe como eu tô no dia, e o Marquinhos, só que nessa fase da preparação, onde estava muito desconfortável, eu não tinha essa. Tá cansado, tá aqui, não vai fazer. E eu se diz: não, não tô afim de fazer, mas eu agi como um soldado e, e bora. Então foi. É, se os dois não estivessem trabalhando em conjunto, não ia dar certo aquilo ali eu, nem ferrando. Eu queria até perguntar isso pro Popó, Popó, é. Tem diferença para você a preparação? de Eu não sei como a gente pode chamar isso. É, ó, luta de exibição? Alguém falou para mim esse termo. Se tiver errado, me corrige. E luta profissional entre dois profissionais? Não. Para mim, eu sempre levei essa sério. A preparação sério. é sempre a mesma para você. A mesma, a mesma, a mesma. Independente com que eu vá lutar, tudo. Não tem aquela coisa assim de assinar o um contrato, não tem que pegar leve com a pessoa. Não, não no nosso não tem, essa. Não, não tem essa. Ó, eu, vi, ó, eu vi uma entrevista que você falando. No que nós nós não tem, tem essa. essa ó, não. As quatro lutas que eu fiz. Posso estar tá rindo, mas é sério. A com o Whindersson é. Nunes, a com o Dublay. A com Pelé e é com... O Bambam. O Bambam, todas valiam nocaute uhum. no contrato. Uhum. Principalmente com a do Whindersson Nunes. Só que o Anderson Nunes foi uma casa parte, assim. Eu acho que o Inderson foi tão legal, foi tão leve gente, é, de vocês. É, Se fosse é. nocaute, não seria tão bom. Foi tão engraçado, vocês até riram. E quando a gente fechou o contrato também, é, o Grilo e junto com a Nani falou: assim, pô, pô, me ajuda aqui, como é que faz um contrato? Como é que ajusta um contrato de luta, aquilo tudo? Eu falei, ó, luva de tantas onças no contrato peso tal, pra, combinado comigo e ele é, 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 vale nocaute no contrato, aquela coisa toda então a gente deixou tudo certinho no contrato, pra gente cumprir o que tá no papel, uhum. entendeu? e o que tá mais também na nossa mente, pra quem vai assistir a gente, imagina, você paga pra assistir uma luta de boxe, você se programa, você olha vendo aquele desafio, um com o outro aqui a gente amigo tudo, mas na hora do ringue acabou, uhum. ele tem a equipe dele, eu tenho a minha eu vou querer defender uhum. é, meu rosto, e ele vai querer defender o dele e aí a gente vai vai ver quem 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 tá melhor naquele dia e quem é mais inteligente de certeza eu sou mais inteligente no box com certeza que... no boxe, <laughs> sem box. dúvida teu tetra é campeão e aí o que é que a gente vai fazer fazer uma luta boa entendeu é, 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 sei vejo já vi o treinamento dele sei que é um cara super dedicado é um cara que que se desafiou é, é, e não fez um desafio desrespeitoso fez um desafio assim ah, cara eu quero lutar com você Pô, um bocado de gente aí, um bocado de... Zé Mané aí, pô. É, Dublê. É, Bambam. Já fez as pazes com o Bambam? Não fez as com Bambam? Não, não, me arrependi de ter dado, dado desculpa para aquele palhaço. Como é, que, como é que funciona assim na hora de você... Quando você é desafiado? Porque você tá parado há muito tempo nas é, lutas profissionais. Aí, a, a, e aí, quem aí, você aí, escolhe? Você fala assim, ah, você me desafiou. Acho que você vale não, a pena não, lutar. Como você funciona? Vai, aí você vai todo um jogo de marketing. Uhum. Né? Tipo assim, o Naldo. O Naldo é um cara mentiroso. Oh, o Naldo é... Qual é o marketing dele? A mentira. Aí ele inventou, começou a criar uma mentira, dizendo que me desafiou e eu arreguei. E não aconteceu e isso. E não aconteceu isso uhum. no Flow. Né? Uhum. E aí pronto, ele começou a dizer que o, o soco dele pesa não sei quanto. Aí o que é que faz isso? Aí começa a dar engajamento. Aí o público começa a ver isso, as redes sociais começam a ver isso e começa a falar e começa até postar. Aí você vê, ó. Tá dando engajamento. Uhum. Tá dando isso, aquilo. Entendeu? Com o Bambam foi a mesma coisa. O Bambam com... é só como uma melancia com a tua é. cara. Ele é, eu não sei até hoje se ele é um adulto é, ou se ele é uma criança. O que acontece, assim, com o... é, comparando essas outras lutas com a minha, é que de fato. Ok, eu tenho 100 mil seguidores no Instagram, que eu já tinha antes. né? Uh, a luta trouxe uma mídia para mim, mas nada assim que se eu não fizesse a luta. Eu não iria ter, eu já tinha matéria na Globo sobre a minha plataforma, só pesquisar uhum. lá na Exame, etc e tal. Então, eu não fiz por mídia. Obviamente que vem mídia, mas eu já tinha uma audiência, eu já tinha tenho meu canal no YouTube, eu já modesta parte já sou conhecido no Brasil realmente nesse nicho de tecnologia. E eu creio que isso que o pessoal tem que entender. Muita gente vai no Instagram, eu nem olho mais os comentários, né? Porque eu tô, já tô acostumado com o um hater da, da empresa, né? Ali da luta, só, só elevou o patamar que o pessoal fala. Mas muita gente fala, ah, vai entrar e vai ganhar milhões e tal, tal, tal. Não. Não. O, o evento é patrocinado pela minha empresa, eu não vou entrar no ringue e ganhar milhões. Né? Não, não, não é assim. Ah, e se você ganhar, foi porque foi um trabalho que você fez. E né? se... Você parou bastante, e o né? Que... Que eu... Não. O desafio o tetra campeão. Não, não, não tem... Prêmio. Eu é acho isso que, que eu tô querendo. Eu acho que dizer, o prêmio é, é o próprio desafio. Exato. E, e o que eu vou colhendo durante essa jornada e depois é, é do meu trabalho que uhum. uma coisa linka a outra, né? A minha personalidade com essa jornada e tal. Ah, o cara é programador e ainda fez uma luta com um tetracampeão. Eu vi, né? dia, eu vi, é. dia, eu vi rico, dia que rico, ainda rico. vai estar tá na agenda rico. da cidade também, né? Vai, tá vai estar tá na, na agenda da, da, cidade, da cidade. Isso é muito legal. Cidade, e então, a gente assim, precisa fomentar é, mais esse esporte. A, minha, a minha proposta, a minha luta, eu como pessoa, eu não sou. O, muita gente diz isso não de agora né Ah, Gui, mas tu é influenciador da tecnologia e tal beleza posso ser mas eu não sou o cara que faz vídeo viral provocando para fazer uma luta para pegar milhares de visualizações eu não ligo para isso eu ligo quando eu vou fazer um rio sobre um aplicativo meu sobre algum produto e engaja o pessoal gosta sabe o que eu vejo sem desmerecer nenhum adversário que o popó lutou nesse nesse formato de luta que tem agora é que eles realmente fazem para aparecer é o que eu sinto, para mim não faz a diferença se eu tiver lutando um tatame com ele ou com o público claro, o Dan Fight Show, extremamente feliz, mas é, é, é mais uma questão assim, interna uma questão pessoal, né virou evento, show, é. show de bola mas o pessoal tem que entender isso, eu não sou influenciador, eu não tô ali pelos números, eu não tô sendo pago pra lutar <laughs> e é uma coisa minha, é uma coisa própria né? 6 milhões, né <laughs> Entendeu? Não, eu, eu, então eu, eu não tô ganhando eu... nada, é um evento <SSSSSSSSSSSSSSSSR SSSSSSSSSSSSSERCés> meu, é. é um desafio próprio e que eu vou ter a honra de. Eu posso fazer isso, de fazer o desafio com o melhor do, do boxe. Sabe o é, que, é, que, é, que eu é acho? Se eu, que eu é um fosse, dh... se eu fosse pro tênis, eu dizia, eu dizia a você que eu ia tomar um pau da porra, Seu. Provável. Ou não, sei lá, meu corpo tá todo cavado agora. Não, mas eu vou falar que eu gosto. comigo Eu gosto dessa rivalidade que tem pré-luta. Essa rivalidade saudável, sim, né? Sim, de, sim. de lutadores que são profissionais, que têm a cabeça é, boa para isso e que sabem que estão indo lá fazer um trabalho, que sabe tá, que estão indo lá se dedicar. Mas a gente sabe que também tem esse sensacionalismo, porque dependendo do adversário que a gente pega, às vezes é só para realmente parecer, entendeu? É. A luta que eu mais gostei, que eu já até falei aqui, é uhum. que, que apesar de ter sido. Em volta de uma pessoa que é muito famosa, que é o Whindersson, né? Que é, sim, trabalha sim. com um, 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 o digital com a internet há muito tempo. Cara, foi uma leveza tão, tão bonita de ver, foi, sabe? Foi, legal, foi muito foi legal. Gostoso. Diferente dos outros que você acabou Não, o outro sendo foi desafiado. Brul, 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 é. foi, foi, foi um come pau, assim, desnecessário. É, eu, eu, pelo menos, é, que assiste, sei, né? Depois que veio. Depois veio o Pelé. O Pelé. Né? Uh -huh. Só que o Pelé foi muito desrespeitoso xingando, né? Ah, Aí eu falei, ah, deixa eu acabar logo com esse cara, que foi lá em Curitiba. É. Aí depois veio o Naldo. Só que o Naldo não foi para lutar, não foi é. só para mentir e mídia. E segura e mídia. O, e aí foi para mídia que ele queria na mentira, é o que foi que ele fez. Já sustentei toda a minha mentira, atingiu o que eu queria atingir na minha mentira e agora tô fora. Ó, não dá para eu lutar mais porque minha agenda começou a lotar de show, eu não tenho como lutar. E o Anderson Nunes, o Anderson Nunes passou um mês, bloqueou toda a agenda dele. Ah, só mas eu treinar. soube, porque ele só tava lá numa turnê mundial. É, e aí só eu, falou, treinar, não, eu vou treinar. Entendeu? E o Naldo não. O Naldo mentiu, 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 ó, aqui, eu não quero mais porque minha agenda tá lotada de show, não tenho como. Né? Aí, por isso que entrou o dublê. Aí o dublê foi e falou, ó, oh, pô, tô mandando um monte de mensagem para você, você não me responde nada, eu quero lutar com você. E meteu água na minha cara. Aí começou. E aí deu o que deu. Aí deu que deu, é. aí caiu com 38 segundos vocês têm qual oh, foi, foi. foi 38 36 é, 38 mas foi, foi segundos muito rápido não deu tempo nem de aplaudir nem de ficar ah. em pé é, como que você vocês têm assim um, uma pessoa você que está agora né fazendo essa primeira luta profissional vai saber daqui a pouco você pode fazer mais e mais e mais né pegar Quem gosto sabe? pela coisa tem algum lutador que você fala assim Pô, esse cara é o cara dos meus sonhos para eu puxar para fight tem alguém assim para você você é, já lutou dia, com alguém que você tinha hoje em dia não né hoje vontade dia, na época da minha carreira sim você uhum. tinha vários lutadores a nível mundial que eu queria lutar né e pegou algum deles do, do teu sonho não um foi um, um, um cubano que era invicto né que não conhecido aqui no Brasil mas no mundo do boxe sim né e o outro que quase a gente lutava que era é Floyd Mayweather né que ele chegou até ir para uma coletiva de imprensa a minha depois dessa luta contra o Casa maior Fez uma provocação lá e tudo, aquela coisa toda, a gente foi pra cima um do outro, aquele negócio todo, mas depois ele não foi, não veio mais. Uhum. Foi a ser bonita, uma luta desses é, é. dois. entendeu? Então foi a luta que eu queria, mas não, não veio. Mas hoje, nessa idade que eu tô, e nesse hype que eu tô, que é essa era digital, eu luto com o que eu quero. Não adianta Vitor Belfort. Tá é, desafiando pra quem você Os caras até toda tá uma live que, que é, ele vai é, falar quem é, é esse Me passaram ele depois. Tá te desafiando também? Não, ele só falou quem <laughs> que é esse Guilherme que vai lutar. Me passaram depois, eu falei. Né? Que, daqui a pouco o Bambam começa a te desafiar também. E outra, você não. vê <laughs> às vezes o Guilherme, tipo assim, ninguém dá nada. O cara digital influencimento. É, é, é o cara que é empresário, o cara que faz inteligência artificial, aquela coisa. Toda, não dá nada. Muitas das vezes, é, é, tem. tem, tem é, é, o, o talento melhor do que todos os três que eu lutei. É o famoso comer quietinho, né? Entendeu? Então, o que é. É, que é que a gente vai fazer? A gente vai fazer. Eu fiz o meu treinamento para lutar com a pessoa. Eu tive que fazer meu treinamento diferente porque ele não é destro, ele é canhoto. Uhum. É diferente você lutar com destro de lutar com canhoto. Todos os meus últimos sparring que eu fiz, eu fiz com canhoto. É vi isso nos teu stories, estou de olho também, entendeu? Nunca um outro. Pois é. Então eu... a gente fica, a gente treina. Eu treino sério para lutar, sério. E tu, e tu, analisa assim algum vídeo sim, dele sim, antes, sim, faz essas, sim, essas sim. coisas, porque assim o, o, o grilo ele não só tem um aplicativo, né, grilo para dar uma olhada não, nos, pra... nos movimentos, e no teu eu desempenho lancei, também, eu, eu é isso. Pra, é só para você, né? É. Que, tu tá, que porque eu vi esse vídeo, tu analisando os movimentos do, do popó. E para usar a inteligência artificial a seu favor. É, mas também assim, né? Não, não que isso vai enquanto, ser a, Enquanto eu não conseguir desenvolver de, de uma armadura, luta, né? né? É, é o que dá para fazer. <laughs> enquanto eu não conseguir criar uma armadura de AI, de inteligência uhum. artificial, é o jeito, mas. Claro que ali. o Inteligência artificial nada mais é do que padrão. Um ser humano é diferente. Então, identificando padrões. Só que os humanos quebram padrões, né? Então, ali foi. Meio diversão, meio aprendizado, mas é, na hora do treino, usando a inteligência é, que, que eu peguei da minha inteligência artificial e do treino dá pra, de, deu para tirar bastante coisa, mas não tem. Mas isso, isso me chamou atenção, porque até porque eu já vi várias entrevistas do Popó falando que o boxe ele é técnica, né? não é simplesmente tu vai lá e é, vai... é vai... muito inteligente. Você tem que que o boxe é um esporte tão inteligente muito, né? que você tem que apanhar... Tem que bater e tem que pensar o que é que você vai fazer. Isso me irritava muito quando eu comecei é. a treinar é. boxe é. há oito meses atrás. O pensamento, entendeu? Eu, eu vou até compartilhar porque não, não tem problema assim. No, no Muay Thai, apesar de eu não me considerar novamente atleta, eu já, eu já fiz lutas e fazia. Teve uma luta que a única proteção que eu tinha, e no Muay Thai vale cotovelo, joelho, que a única proteção que eu usei foi só na mão. E no evento, quando a gente chegou lá, <laughs> eu fico brincando pro meu mestre, foi em 2019, onde eu já. Fazer o processo de calejamento com pneu, que tem lá no meu Instagram esse, esse processo para calejar o corpo, deixar ele duro. E eu cheguei no evento, era para lutar com capacete, é, luva, cotoveleira, joelheira. É, joelheira, não, há aqui usa na perna para chutar. Chegou lá, o cara falou: ah, Não, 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 só vai ser luva e vai ter protetor só aqui pro cotovelo. E na outra semana eu ia viajar para Marrocos. Meu treinador me olhou, tu vai querer fazer essa luta, Gito realmente não precisa, não precisava fazer. Ah, cara, já que eu tô aqui, eu vou fazer fazer essa luta. Né? Eu tô lembrando dessa história. <laughs> Acabei saindo um pouco do tópico, quando eu comecei a treinar o boxe, eu ia na academia de pessoas que não eram iniciantes, eram assim, mais avançados do boxe. E eles me prendiam de uma forma que no box foi o que o Popó o falou: que no Muay Thai, putz, o cara me prendia ali, começava a dar soco, aí ele se mexia. Eu segurava o meu joelho, o cotovelo, porque pô, pum, pum! É muito rápido o movimento. Sempre o meu melhor golpe foi o meu cotovelo, minha, minha perna. E aí, aí eu ia na academia, ficava tomando porrada de gente que eu sabia que eu conseguiria ganhar com todos os recursos que eu tenho. Só que aí. Foi passando tempo e falei: Cara, Gui, tu tem que se conformar porque não é muay thai. Tu vai lutar com o um cara do boxe profissional, tu tem que lutar a arte dele, tem que respeitar. E vai apanhar para um pessoal que tu sabe que tu não apanha. E chegou agora no nível assim. Até postei ontem um trechinho de sparring é, que eu faço agora com gente que é profissional do boxe. Então isso assim eu, eu fico muito orgulhoso. Mas é, no início, né? início era muito chato porque, pô eu apanhava, ah, cara, eu podia dar um chute aqui, eu podia dar um cotovelo, principalmente quando eles te é, de, ficam parado no box ali te, te batendo, na época eu não sabia clinch essas coisas do box é, e o do muay thai é diferente, eu falei, pô, eu podia dar um chute aqui, um cotovelo, uma hora eu lembro claramente no meu primeiro treino de boxe, que eu fui na academia que o pessoal fez fez fila para lutar comigo e eu só me defendia porque eu não sabia dar soco, o meu o meu joelho uma hora subiu Pra dar uma joelhada, eu falei: não, se controla, se controla. Então, assim, teve muito processo, um processo bem. É, várias histórias engraçadas durante a preparação, mas principalmente essa questão do muay thai, de ter que adaptar totalmente pro box. Uhum. E eu até hoje não entendo, assim, como os caras conseguem dançar, mexer tão bem como o popó. Tá sendo uma experiência muito, muito boa mesmo. E, enfim. Opa, você já pensa assim na tua real oficial aposentadoria? Qual ah, vai já, ser a tua sim. última, a tua última já, luta já, disso? Sim. Esse ano já paro já. E... e tu já programou com quem tu gosta? 49, não, não tenho, tenho essa programação não. Talvez seja a minha última luta agora, não sei. Se não for, eu faço mais uma, que até 50 anos eu não quero lutar. Até você porque fez essa meta saco, pra ti, saco que assim? é saco, você tem que trocar uma época, imagine cabeça. É. Então não vou ficar a vida toda tomando soco na cara. Entendeu? Pra quê? Já tenho tudo, já ganhei tudo. Entendeu? De, de todos esses anos que você você lutou, tem um, algum adversário assim, que você falou, cara, esse foi um dos melhores adversários ah, já que eu teve, Já teve, sim, já teve lutas de 12 rounds. Casa Maior, Daniel Atá é, Jorge Bairros, Argentino, foi uma luta muito pesada assim, de 12 rounds. Teve já lutas. Fiz umas 4 lutas de 12 rounds, 4, 5 lutas de 12 rounds, é, parece que nunca acaba. É, é bem diferente você de, tá de batendo, segundos. Quando você tá batendo, acaba é. rápido o round. Quando você tá apanhando, parece que é 10 minutos um round. Que nunca passa. Nunca passa. É impressionante. Quando você tá querendo descansar, respirar, quando você senta no corner. Ping, bateu o gongo, você já, já acabou? Ou é. descanso? Bora. Nem fala, porque na época que eu assinei o contrato contigo, eu que dei a ideia de 10 rounds. Isso é engraçado porque o máximo que eu fazia até então era 3, <laughs> né? Então essa Chico. foi a fase... eu também não entendia. Que eu também não Não, e, e quando que eu foi falei isso? aquilo, eu, eu... eu tava muito Ele tava com o coração partido não, realmente, né? Eu tava com muito. Eu uforia. eu pensando que eram seis. Eu eu fui muito tolo, no sentido assim, cara, tu tá com isso foi uma das que lições isso. que eu aprendi também nessa é. jornada. Eu sabe o que eu pensei, Guilherme? Será que ele está achando que eu tô velho e que eu não vou aguentar até o final? Não, cara. É A questão de tipo assim, eu querendo me desafiar, só que sabe quando tu vai um pouco além e eu que tenho toque com o número, muito. né? Eu, eu tenho toque assim, não só com o número, enfim, eu tenho toque. Aí seis, não, tem que ser zero cinco, não cinco. É muito tranquilo de eu fazer essa transição dos três rounds que eu lutava para cinco. Loucura, não, vamos pra 10 gente. então. Du... Não! Não, aí mas... eu. Aí essa que é a parte oh, mais, assim, meu. que também muito desafiadora, porque. Tá 10 de 2 ou 10 de 3? 10 de dois, 10 né? 10 10 2? 10, 2, 10, 2, 10 2. de 2. É. Então isso é muito chato, porque parece que é uma história, assim, que não acaba nunca. Claro que eu não fui de uma hora e comecei a treinar os 10 rounds. Não, foi um processo longo, mas eu cheguei lá. Mas eu falei, putz. Deitou na cama atrás. e pensou assim, acho que... Eu... Só que é aquela coisa, né? Na vida é, né? é o que eu falei. É, é a questão de, por exemplo, assim... É... Eu aprendi muita coisa durante essa jornada. que eu, Como eu falei, em formas tradicionais de psicologia, sei lá, três, quatro anos. Se a pessoa quiser se ajudar, né? Eu sou um cara que sempre se autoanalisa. Eu falei, meu Deus, Gui, tu tava tomando todas tuas decisões naquela época com euforia. Graças a Deus que, né? Deus tava ali, meio que me... Deu tudo certo, mas foram muitas decisões. Primeiro desafiar o tetracampeão. Depois colocar 10 rounds. Depois isso, depois aquilo. Né? E etc. Eu falei, agora tu sofre Quando... as... Agora, Guilherme, tu vai sofrer as consequências por ter tomado decisão em momento de euforia. Não usa emoção, usa razão. Eu mas sempre fui um, foi, um cara ele, ele racional foi inteligente no contrato que botou uma luva de 14 minutos. Ah, sim. Ah, pelo ah, menos ah, isso. Sim. <laughs> tá, no, agora. Ah, mas eu acho que. Né, você, porra, acho que nessa eu tava lutando com um cara ali, ele tava usando de 10. E, e ele falou depois, pera, tu tá lutando com uma luva de 10 e eu com, com uma de 16? Ele falou, é, ah, eu tava lutando com um de 10. Porra, a gente fez o quê? 9, 10 rounds aqui? Aí eu falei, ah, beleza, pelo menos se fosse menos é, onças que fala, também dava, mas ok. Foi... Pelo menos isso eu pensei no contrato. Tá, pra gente encerrar. Mas dói é igual, né, cara? Não, é da. Não. Grilo, pelo amor de Deus, né? Olha, tem que trazer muita torcida. É as, mas luva, um... as luvas com onças maiores são ah. luvas maiores, né? Sim. Tipo assim, a luva que eu tô lutando é esses eventos que eu tô participando é de 12 onças. Uhum. Né? A luva que eu sempre lutei foi de 8 e 10 onças, que são luvas profissionais, uhum. de peso pesado e de... Pra luta mesmo que profissional. Que sente mais o impacto. E essas luvas que estão que usando nesses eventos é de 12 onças, uhum. né? A luva de 14 onças é uma luva razoavelmente grande vão botar não tão grande, não tão pequena também. Mas que a gente diria é. assim que não causa, tão, não causa não tanto impacto, estrago. Não, é? não causa uhum. Ca Mas causa é. estrago a também. A de 16 e 18, que é, que é mais. Mas mesmo assim, ainda tem gente que cai. Pra gente encerrar, eu sei que cada um tem na sua mente, né? Mais ou menos como que vai ser essa luta depois de toda a preparação. Grilo, começa você. Em quanto tempo você acha que você vai derrotar um o Popó? Que você deita assim no travesseiro é, e fala assim: não. ah, eu queria. Sei lá, no terceiro round, ou... <laughs> meu objetivo na luta, claro que vencer é uma consequência, não, não é, é derrubar ou ir lá pra. Eu vou dar o meu sangue, eu vou lutar tudo que eu aprendi, mas eu não tô pensando, ah, vou derrubar ele. Uhum. Não, o cara é tetracampeão, sabe? Ele, ele pode me derrubar a hora que ele quiser, basicamente, né? As, as estatísticas dizem isso. Então eu vou lutar com tudo que eu aprendi, eu vou dar meu sangue, eu só saio da, daquele ringue se eu tiver realmente. <laughs> se eu tiver sei lá, desmaiado, né, com um nocaute, mas o objetivo maior é realmente fazer uma apresentação digna, é... tá se divertindo no momento, uma coisa que eu aprendi durante esse pós-virose, né? Se diverte, se diverte, aproveita a experiência, claro, treina duro também. E o resto que vim é consequência, perdendo ou ganhando. Para mim eu já conquistei o que eu queria que era passar por essa jornada agora é a cereja e do vai, bolo né? entrar no ringue com o tetracampeão e e estar tá ali com ele vai ser um privilégio e, e é isso e tu ele é, vai durar mais um pouquinho que babão acho ah tá vai ele tem pelo menos não é froche <laughs> só em desafiar já mostra que não não fazer uma apresentação boa tenho certeza eu só não garanto o round que eu vou derrubar porque a mão quando pega Aí vai caber, vai saber dele se ele aguenta ou não. O Whindersson não aguentou. Uhum. Botei umas mãos Whindersson Nunes que. Que muita gente não dava nada, que meu, né? Minhas mãos ficaram todas roxas depois da luta, entendeu? Então não foi a mãozinha que é. eu coloquei. Eu coloquei um irmão. Quem tava lá viu a, a potência do soco, as porradas, tudo. O Whindersson não aguentou. E eu tenho certeza, vamos fazer uma luta boa, tudo, entendeu? Nocaute é o seguinte: é tipo o pitbull. O hum. pitbull ele tá ali, ele veio, o que é que ele faz? Hum. Ele vai lá e, e morde. Dia 23 de março, então, você não pode perder o Dunk Fight Show. Eu tenho só que agradecer a Nani também, que deu a oportunidade da gente estar fazendo este bate-papo antes da luta, e de todos os apoiadores, né, deste evento, como o Venom, Brandão e Costa, Império, New Up, Hotel Favorito e Majestic, Bad Boy também. Muito obrigada a vocês dois, o principal, se divirtam e apoiem essa causa, porque além de vocês irem lá, prestigiarem tetracampeão e o empresário também, né, se desafiando, provavelmente, né? Para essa luta você também pode ajudar a uma causa tão bonita que vai ajudar os guerreiros da luz, que é uma instituição que fomenta o esporte para jovens aqui da nossa região. Meninos, obrigada. Eu estarei lá, hein? Sentindo o Por... sangue e o suor de vocês. Vai ser show de bola. Espero, Muito obrigado, espero ver sim. vocês lá e que vocês se deem o melhor. Sempre. Sempre. Com porque é isso que isso basta O né? que, que é, Nani? O que você está falando? Fala. Quer falar alguma coisa? Esquecemos é. alguma coisa? Ingressos, Ingressos ticket. Blue tickets, Ingressos está no perfil do arroba Dunk é Fight isso. Show. Só seguir, seguir a Nani também, Nani Machado no Instagram. É, Blue Ticket tá à venda, tem diversa, diversas opções, né, tem É isso aí. Camarote. Um quilo e, também, enfim. um quilo de alimentos do Dom Perecivo, você tem desconto no ingresso e tem todas as informações no arroba Dunk Fight Show. Siga o um Popó Freitas também. Isso, uma vez, Popó, Popó tu, eu tava, eu tava fazendo uma palestra tua, eu fiquei tão emocionada uma, que tu curtiu, tu curtiu. Tu curtiu o story meu, eu fiquei tão emocionada. <laughs> meu Instagram, vou aproveitar, né? Segue de, o grilo, grilo também. Gui grilo, Gui grilo no Instagram gente segunda-feira que vem a gente está de volta não esquece você pode acompanhar também este programa que estava no ar lá no YouTube e também no nosso Spotify até a próxima tchau